Pessoal, a gente deu uma pausa agora na reforma da Kombi. Eu sei que tá todo mundo agoniado, mas impossível achar quem seja mais do que eu para minha Kombi ficar pronta logo. Isso eu garanto. Mas até que tudo aconteça, que a Diva fique reformada, a gente vai entrevistar, a gente vai conhecer a história hoje de um talento aqui de Maceió, que é um gari. É a história do Alan. Vamos conhecer o gari Alan, o talento de Maceió. É, pessoal, já saí de casa, tô indo lá pra Ponta Verde, né? Onde eu vou encontrar com o Alan. E vocês vão ficar de cara do talento desse rapaz. É, tem um no Rio de Janeiro. Um talento desse no Rio de Janeiro. Aqui também tem um em Maceió. Você vai saber por quê. Claro que tem vários talentos iguais a eles pelo Brasil, né? O Brasil é tão grande, tão maravilhoso, mas o famosão é no Rio de Janeiro, mas aqui vai ficar famoso também em Maceió, Alagoas. Vamos ver que talento é esse? Bora! Deus, meu Deus, tenha piedade de mim. Pessoal, estamos aqui com o Alan, e o Alan vai contar um pouco da vida dele, né? Como é que ele começou. Ô Alan, qual que são as suas profissões? Sempre foi gari ou já teve outras profissões? Não, já trabalhei de portaria, condomínio, muitos anos. Ah. Eu trabalho com eletricidade também, com internação. De tudo faço um pouquinho. Aí estou nessa empresa aqui, vai fazer para lá e para cá uns 7, 8 anos por aí. Sei, quando eu saio daqui também eu faço uns bicozinhos de eletricidade. Ah, você faz esse trabalho aqui e trabalha também de eletricidade. Às vezes a gente faz um biquinho também. Tá, faz quanto tempo que você trabalha aqui? Nessa empresa vai fazer 2 anos, só que ela já entrou em outra oportunidade e também a gente trabalhou uns 5 anos por aí. Você sempre trabalhou na praia? Não, a gente trabalhava na capina, assim, na rua, e hoje eu fui transferido para ir para a praia, tá com alguns meses que estou aqui nessa região. E o que você acha de trabalhar na praia? Tá bom, eu acho bom, eu acho um trabalho tranquilo, um trabalho satisfatório. Agora uma pergunta, rapaz, você acha que o povo é educado ou o povo joga lixo no chão, suja a cidade, como é que é? Tem uns que sim, né? Tem uns que são educados, chega aqui, joga o lixo dentro do baú. E outros não, outros o cachorro faz necessidade, deixa por todo canto. E a gente vai trabalhando, vai limpando devagarzinho. Que recado você dá para essas pessoas que não têm educação, meu amigo? Que tivesse um pouco de educação para ajudar também, não só a gente, como a limpeza da cidade, né? Que uma cidade limpa é bonita, atrai os turistas também. E que jogasse o lixo onde deveria ser jogado, no próprio lixo, né? Aí, pessoal, fica a dica, gente. Tem lixeiro esparramado por todo lugar aqui, né? Tem caixa de lixeiro por todo canto. Uma pergunta, já achou alguma coisa, assim, interessante, importante no lixo? Já achei. A gente sempre aqui acha, eu, os colegas também, a gente acha, às vezes volta, assim. A gente vai ver, né, se tem algum valor, se não tem, mas sempre a gente acha. Já achou dinheiro? Até dinheiro a gente acha. Acha dinheiro também? Acha também. Ô, glória! É. Celular, essas não coisas. Não é sempre, né? Mas bolsa! Isso, a gente acha. Pessoal, deixa a cara de cachaça, acaba perdendo. Principalmente no final de semana, né? Aí tem colega da gente que achou o celular, achou várias coisas. E o povo perde a linha mesmo com força. Com força, é verdade. Vamos lá agora, vamos falar do que importa. Cara, você canta pra caramba, velho. Da onde vem esse gosto musical? Eu canto pra passar o tempo, passar a hora. E eu, assim, não tenho vocação tanto pra cantor, né? Mas que vai, a gente vai trabalhando, vai passando o dia a dia, passando a hora, e eu gosto de cantar um pouquinho. Pessoal, não sou cantor, mas eu gosto. Pessoal, estão chamando ali, vai lá, daqui a pouco nós continuamos a entrevista. Vai lá, vai lá, vai lá ver o que é. O patrão chegou ali, ó. Senão o couro vai comer. Já volto pra encarar a entrevista, gente. Rapaz, eu vi esse rapaz cantando, tava lá em casa um dia, no trailer, né? E eu vi aquele vozarão de longe, cantando, voz forte. Falei, rapaz, quem tá cantando, hein? Botei a cabeça pra fora, pra minha surpresa, era ele cantando, rapaz. Falei, não, esse cara merece uma entrevista. E hoje estamos aqui, né? Fazendo entrevista com ele. Porque encontrar uma pessoa cantando e trabalhando, isso é raro, gente. E não é hoje, é todo dia, toda hora ele canta, né? Não é só de vez em quando. E canta forte, canta alto, amigo. E o repertório dele é recheado. Daqui a pouco vocês vão ouvir ele cantar. Mas vamos continuar aqui, amigão. Vamos lá, vamos continuar. Um recadinho rápido pra rotina, né? É, rotina, exatamente. Bom, eu vejo que você canta músicas, assim, antigas, né? Sim. Clássicos. Sim. Por que você tem esse gosto musical pras músicas antigas? Eu gosto porque eu acho bonito, né? A música antiga é uma música romântica, né? É, você gosta mais do romântico, né? Do romantismo. Romantismo. Você canta esse tipo de música ou só esse... Qualquer uma. Qualquer uma? Mas eu prefiro mais a romântica, mais antiga, né?
Já cantou em barzinho? Não, nunca. Nunca deu show? Só em banheiro. Mas tá perdendo tempo, rapaz. Nunca cantei, não. Vá num barzinho, começa num boteco, cantando pros pinguço. Você entendeu? Depois vai evoluindo. Verdade. Você entendeu? Porque você tem uma voz bonita, cara. Obrigado. Entendeu? E você pretende continuar cantando? Aliás, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Com quantos anos você começou a cantar? Eu, na verdade, eu vim começar a cantar aqui, trabalhando aqui, né? E pra passar o tempo, mas nunca pensei em cantar, não. Nunca. Não, mas você cantava antes. Porque como é que você aprendeu a cantar tantas músicas antigas assim? Eu cantando em casa mesmo, brincando, cantando assim. Mas nunca, como eu tô dizendo, nunca levei isso a sério. Nunca vi essa voz em mim. Inclusive, tô até com a garganta um pouquinho... Chamada gelo, né? Que a gente toma muito gelo. Tá, mas deixa eu falar um negócio pra você. Chama a atenção do público, do pessoal que tá na praia. O que eles falam pra você? Chama. Inclusive, tem pessoas que... Inclusive, foi aliás, Zé Seton, né? Cantor e compositor aqui de Alagoas. Gravou um segundo comigo, botou no Instagram dele. O governador Ronaldo Lessa também tirou uma foto comigo. E quer gravar também. Já mandei vídeo pra ele, eu cantando aqui. Assim. Rapaz, então você já virou uma celebridade, meu amigo? Se o governador já tá te cortejando, amigão... Fala o governador, os turistas, o que os turistas falam? Fala, os turistas, tem turistas que param, vem tirar foto comigo também, vem perguntar se pode fazer um vídeo curto, né? Eu faço, com certeza faço. Então, viu? Eu canto... O pessoal começou a gostar de você, rapaz. Bota fé no teu projeto, da tua voz, que você vai arrebentar. Verdade, eu tenho que cuidar mais da minha voz, porque também eu muito gelo, né? Refrigerante e água gelada. Muita cachaça? Não, bebo não. tô brincando, é brincadeira. Bebo minha vida, bebo. Ô, Grora, isso é muito bom, brincadeira. O vício pra mim é zero. É zero, isso mesmo. Vício só leva pro buraco. Eu tenho sim, eu for partir pra carreira de cantor, assim, todo mundo diz que eu canto bem, eu tenho que cuidar mais da minha voz, da minha garganta, né? Porque tem. Ela, como tá um pouco inflamada... Tem que cuidar. Eu tô usando gelo, refrigerante... A gente leva esse sol quente, aí de repente tomar água gelada, aí não é bom, né? É, isso é verdade. Vamos lá. O que você gosta de cantar? Vamos mostrar pro povo aí do que você é capaz. Vai lá, solta a voz. O que você gosta? Eu gosto de cantar você, mais música romântica. Não canto forró, canto tudo. Mas se você me vê sempre aqui eu trabalhando, é mais romantismo. Tipo Agnaldo Timóteo. E por quê? Ele mas... é que não sofre por alguém. Quem é que não chora... uma lágrima sentida. Eu canto também Nelson Gonçalves um pouquinho. Boemia, a que me tem de regresso. Ele voltou, o boêmio voltou novamente. Essas músicas assim. Você me pede na carta que eu desapareça. Essa música romântica que eu gosto de cantar, romantismo. Um forrozinho, sai? Um forrozinho. É, calcinha preta. Não, amor para mim, não. Você estava mentindo. Jorge Altinho. É, bota essa jangada pra correr no mar, no mar, no mar de Maceió. Bota essa jangada pra correr no mar, no mar, no mar de Maceió. É, trem que pula. Você tem música... Também música sertaneja, também. Também tem? Sertanejo de Camargo. Eu tô com a voz assim, mas dá pra dar uma palhinha. É. Eu quero sentir o sabor da sua boca me morder. Sentir teu corpo estremecer. O gemido meu. Eu gosto também de cantar música sertaneja. Eu acho bonito também. Bonito. Mas tem alguma, assim, artista preferido, algum cantor? Não, não. Que eu tenho, assim... É, ídolo, assim, não, eu gosto de ver música boa, música bonita, vários cantores que tem música bonita. Legal. Eu canto. Música mais antiga um pouquinho, como Mercedão Vermelho, Mercedão Vermelho, tu és minha casa, tu és meu hotel, tu és meu espelho. É a música que eu gosto de cantar, a música romântica. Oh, que legal. E por que você gosta da romântica? Você é um cara romântico? Sou romântico. Então, pessoa romântica. Então a esposa agradece. É, também, né? É. A esposa agradece. Show de bola. Meu amigo, felicidade pra você. Invista na carreira aí. Vai atrás do seu sonho. Não, você tem potencial pra isso. Hoje ele não tá muito legal, gente. Tá com a voz ruim. Um pouquinho. Mas quando ele tá com a voz boa, eu já ouvi ele cantar. O bicho é fera, velho. É fera mesmo, viu? Eu canto também música gospel também. Oh, legal. Solta uma aí. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei, pois meu fogo é sua vida. E sim, escuta, eu gosto também. Eu gosto de cantar também Marcos Antônio. Pai, eu estou aqui pra conversar contigo.
Pai, eu preciso ouvir a voz de um amigo. E tudo, eu gosto de cantar um pouquinho. A repertório é grande, né, amigão? É grande, o repertório é grande. Cara, felicidade pra você. Sou teu fã. Certo, vejo, sempre você, vejo você sempre na praia aqui cantando. É, eu sempre tô nessa região. E eu falei, cara, um dia eu vou entrevistar o rapaz aí que ele merece. Felicidade pra você, viu? Obrigado. Falou, obrigado. Obrigado. Eu confesso bem baixinho e não conto pra ninguém. Pra ninguém saber teu nome, eu fico só, meu bem. Ah, que vontade que me dá. Quem é que não sofre por alguém? Quem é que não chora com a lágrima sentida? Quem é que não tem um grande amor? Tu és a criatura mais linda que os meus olhos já viram. Tu tens a boca mais linda, minha boca beijou.